Obrigada, Sra. Presidente. Aqui nesta situação, acho que é importante neste momento, e vale sempre, e antes de mais agradeço a presença de todas as estruturas sindicais, e porque é importante realmente clarificar. Houve já a oportunidade de ouvir a direção do SAMS, e é importante também ouvir as estruturas sindicais, por isso agradeço. Mas vale sempre aqui a pena fazer um ponto de situação. Até para vermos aqui uma ponte de ligação entre as várias versões que aqui vamos ouvindo, porque verifica-se ainda algumas dúvidas, ainda estão presentes algumas dúvidas sobre toda esta situação, e o que é importante e o que devemos focar é que realmente estas situações não se repitam e que se mantenha sempre a segurança dos profissionais e dos utentes neste serviço e que se mantenha o serviço a estes beneficiários, que é o importante. E fazendo um ponto de situação do que foi dito na outra audição, e relembrar então que foi dito que a 11 de março verificou-se um primeiro caso e uma taxa positiva de positividade do vírus de 11,2%, que 9 dias depois ascendia a 13,7% no Hospital de Olivais. Mais tarde, no rasteio posterior, verificou-se a transmissão do vírus a mais de 60 profissionais, ficando 200 em isolamento profilático, abrangendo profissionais tanto dos hospitais como do centro clínico. Depois, o que verificamos que é em comum é que a orientação da Direção-Geral de Saúde indicava um encerramento apenas das urgências, mas também verificou-se orientações para, e gerais, para o serviço de saúde de uma forma geral, que não houvesse circulação de profissionais entre os serviços e instituições, de forma a reduzir estas cadeias de transmissão do vírus. E principalmente quando já estava a ser identificado, quando já é identificado um foco de contaminação. A ver também a não priorização e ou até suspensão de alguns atendimentos presenciais programados. Aqui também, segundo dito pela direção do SAMS, ficaram então alguns serviços sem profissionais em determinadas áreas, dada a mobilidade entre serviços do SAMS e em várias localidades, e, portanto, houve uma prioridade no serviço de internamento, no serviço de oncologia, radioterapia, hemodiálise, grávidas, entre outras. Houve, entretanto, a 6 de abril, o layoff, sendo os trabalhadores dispensados da assiduidade até esta altura. Até aqui está mais ou menos algumas pontos de ligação. E o que quero perguntar, porque 1.200 profissionais ficaram em baixa, teletrabalho, isolamento profilático, apoio à família, trabalho presencial e teletrabalho, efetivamente, quantos trabalhadores ficaram em layoff? Por quanto tempo? Também, quantos ainda mantêm, se mantêm alguns ainda nesta situação, dada a retoma que ocorreu já de alguns serviços? Quantos profissionais denunciaram esta situação de layoff e consideram que não deveria haver um encerramento dos serviços? É interessante também saber, e que aqui ainda não foi explanado, quantos utentes realmente e beneficiários sentiram falta de apoio ou de resposta perante a necessidade de recorrer ao SAMS neste período de encerramento? E, por fim, realmente perceber, porque a direção dizia que os sindicatos não tinham contactado a direção, se realmente houvesse a tentativa de contactar a direção e a representatividade dos mesmos. Obrigada e desculpa o tempo.